Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Isaac de Mendes e hoje a gente está aqui com um vídeo rápido aqui, apresentação de um instrumento que foi feito sob encomenda e já está sendo enviado agora para o cliente. A gente vai postar agora esse lindo violino. Está sendo enviado para o cliente. Olha que legal. Só quero deixar registrado aqui no canal rapidamente esse instrumento aqui. Olha como ficou o som desse instrumento. Corda solta. Espero que você tenha gostado. Se tem interesse em encomendar o instrumento ou fazer um orçamento sem compromisso, entre em contato com a Gimenez Loteria. Um grande abraço e até o próximo vídeo.